Bom, só tá faltando o sal. O que você está inventando aí, pastor? Fala para mim. Hein? O que você está inventando aí? Eu estou inventando um bolo. Além de pastor, é boleiro? Não. Viu? É boleiro? Será que esse sal... Ô, Maria, esse sal tá bom? Coloca na boca. Se tiver bom, você vai ver. Se tiver salgado. Se tiver salgado, ele tá bom. Ô, irmão, é uma pitada, não é uma colherada não, viu? Não pode confundir. Aqui, ó. Aqui é coco ralado na colher, né? Coco ralado na colher. É. O senhor não viu, né? Vi o ralão, só que estava acabando. Agora eu pergunto, esse liquidificador aguenta? É isso que eu quero ver. É, então. Será que ele aguenta? Se ele não aguentar, não aguenta. Ah, com jeitinho vai, né? Devagarzinho vai. Lá fora o pessoal brincando de bola. Olha lá. Deixa aqui, chama bolo de leite, irmão. É? Aí eu incrementei com mais um pouquinho. Tô colocando coco ralado. Ah, mas então é bolo de leite com coco ralado. É. Eu vou fazer... É o famoso casadinho. É bolo de... É leite com coco ralado, é, vai dar um casadinho. Eu já fiz duas vezes, não sobrou nenhum? Não. E não, né? Não, né? Nem casa. Não. Vamos ver se o senhor sabe isso. Se o senhor tem dom pra fazer mesmo. É. Vou colocar o restante do leite aqui, ó. Na vazia. Espero que ela não esteja furada, deixa eu ver. Ei, se estiver furada, eu vou falar aí. Vai virar um gude caroço isso aí, né? Pronto. Que vai um litro de leite, mas não coube ali, tudo, ó. Então vai ficar aqui. A receita não, viu? Mas vem cá, quais são os ingredientes que vai aí? Quantos ovos vão? Leia, irmão, pro irmão ver. A irmã vai ler pro senhor ali a receita. Leia pra nós aqui, fazendo foto. Ah, não tá assim, ó. Leia lá. Um litro de leite. Sim. Duas xícaras de farinha de trigo. Certo. Duas xícaras de açúcar. Sim. Ou pode ser uma de açúcar e uma latinha de leite condensado. Ou uma latinha de leite condensado. Tá, entendi. Qual é? Com leite condensado fica mais gostoso, mais né? Mais gostoso, lógico. E depois quatro ovos. Certo, com casca e tudo. Não, com casca. Três colheres de manteiga. Certo. Não precisa ser muito cheia, né? Por causa do colesterol, né? Sim. E uma pitada de sal, não. Como o senhor falou, é, uma colher. É, não uma colher, né? Porque senão o cara bota uma colher lá. Aí pronto, aí lascou tudo. Isso. E depois bate tudo junto. Tá batendo mesmo, rapaz. É, bate tudo junto. Até que ele aguenta. Deixa o forno super aquecido. Depois que colocar no forno, uma hora. Uma hora depois de forno. O bolo tá pronto. Só deixar esfriar, fazer o café e tomar o café da tarde. Oh, coisa boa, é coisa boa. O nosso pastor boleiro. Eu tô te falando aqui. Aqui a gente acha de tudo, né? Oh. Quando viaja, acha de tudo. Olha lá. De tudo, de tudo. De tudo. Tá vendo, irmão? Não derramou, viu? Não. Graças a Deus. Não derramou. Já dá pra servir um copo aí, irmão? Hã? Dá pra servir um copo já? Ah, essa aqui é a pura gemada. gemada com manteiga. Essa aqui é boa, viu, irmão? É, já vi que isso aí é só sucesso. Ei, rapaz, e agora, ó? Coisa boa, né? Aí tem um coco inteiro, irmão? Não, até a banda deu um pouco. É, com casca e tudo também? Sem casca. Coisa boa, gente, olha. Não, agora eu fiquei empolgado, eu falei até dois bolos, porque se eu não ficar bom, o outro fica. Se errar no primeiro, o segundo é certo. Não, isso não vai fermento não. Aí agora dá uma mexidinha aqui pra dar... Ô, irmão, bolo feito por homem não vai fermento. É, não vai. Não vai nada. Não tem bolo sem fermento, só uma velada. São essas coisas que as pessoas gostam de ver. Aprender coisas novas que não sabem. Entendeu? Uma novidade, por exemplo. Diferencial. É, agora vamos ver se funciona. Não, né? Mas, por enquanto já está preparando, né? Na teoria. Marido, dá pra na teoria, ali, tá, na teoria tá bom. Eu acho que você não quer deixar baixar o fogo, então, irmã, pra mim? Que aí eu já faço os dois de uma vez. Não é mesmo? Uhum. Porque senão. Para não ter dois trabalhos, né? Rapaz, quem viu o homem pregando o evangelho ontem lá num terno todo bonitão e vem na cozinha aqui agora, é de admirar, viu? Só mil e um utilidade, né? É, então, tá parecendo bombril. Tá perto da mamarilha, a gente tá aprendendo coisa boa. Ah, mas então tem segredo, foi ela que... Ah, mas
Ô, oh, irmã Maria, eu tô achando o tempo todo que é ele que é o mestre Cuca. Não, então, eu não sei se a irmã Maria já... Não, oh. Esse eu nunca fiz. Não. Ah, então ele tá fazendo. Não, esse eu faço, é. Ah. Porque eu já fiz passando manteiga. Sim. E já fiz sem manteiga. Agora eu vou pedir a opinião da irmã Maria. Irmã Maria, eu já fiz esse bolo passando a manteiguinha aqui pra ele não grudar. E já fiz sem colocar manteiga também. Só que ele não grudou muito. É bom colocar um pouquinho? É bom, né? Então, vamos lá. Especialmente do canal do Cício e Madalena, Pastor Pereira, fazendo um bolo. Não sou boleiro, hein, irmão? Não. Não é. Ele embola tudo aqui, que eu vi ele embolar tudo no liquidificador ali. É coco com ovo, manteiga, leite e a coisa vai sair. Daqui a pouco nós estamos vendo o agora ele tá, untando a forma com manteiga. Isso. Manteiga, é manteiga ou não, margarina? Margarina. Margarina, ah, é. Entendi. Aí, tem um... Só uma martilha numa dúvidazinha aqui. Você vê que eu não sou boleiro mesmo, tem que pedir ajuda. Sim, né? Lógico. Mas, Maria, eu vou colocar um pouquinho de massa pra cima. Farinha, é. Farinha de trigo, é. Não é massa, não. Farinha de trigo. Isso, que é pra não... Pra não grudar. Não grudar, isso. Então... Pra não fazer muita sujeira, porque o irmão já limpou bem limpinho aqui, a gente vai pra pia aqui. Vai. Aí. Ele tinha que secar essa bolsa, mas tá ruim, não sai de pano. Por quê? Mas não tá com pano. Precisava do pano no liquidificador pra me bater um milho de milho verde. Olha, não tem outro bolso aqui lá, dá uma fila do liquidificador? Não, tá pichou aqui. É? Não, mas espera um pouquinho, irmão. Vamos fazer esse bolo aqui logo. Tem que ser dois, né? Que... É, mas esse aí não aguenta bater o milho. Eu fui bater pra fazer o negócio e já começou a comer. Ah, é? Eu ia trazer o meu. Então, peraí, ó. Se alguém fosse pra cidade agora, eu ia pedir pra fazer pra mim. Não, mano, eu falei que não ia buscar, senhor. Isso foi de pouquinho, aguenta? Aí eu ia trazer a lata de doce de pico também. Isso. Bem, esse já está pronto. É, você me pronto, senhora? Já comeu figo de doce de figo? Não, irmã. Mas... A fruta? Sim. Não? Não. Bem, irmão, isso aqui eu vou deixar aqui um pouquinho, ó. Pra descansar ou porque não tem espaço? Não, é porque eu vou fazer dois, quero aproveitar o fogo já pra colocar os dois de uma vez. Então? Entendi. Põe pra mim, por gentileza, irmã. Vou colocar aqui embaixo. Ih, rapaz, tem um negócio aqui dentro. É só tirar. Não é? Deixa eu pegar. Uma coisa. De prática, gente. Ah, irmão, vamos lá. Esse é o segundo. Cabe? Embaixo, né? Não, em cima. Em cima cabe? Ah, embaixo cabe também. Não, mas não pode pôr embaixo. É por causa do calor, que é muito forte. Junto isso aqui não pode, ó. Não, e nem muito embaixo. Tem que colocar aqui. Não, esse aqui pode deixar aqui. Tem mais um? Só essas duas. Bom, daqui a uma hora aproximadamente, já queimou o dedo para poder. Tá certo, tá. Tá provado que o forno tá ligado. Agora enquanto fica ali. Eu sou meu. Mãe, o 180 aqui, onde é que fica? Se fosse no pedal do carro, você sabia. Sabia. Agora aí você não sabe. Tem que ser no 180. Bom, geralmente o meu 180 fica aqui. É, né? Vamos. É isso mesmo? É, ela aumentou. Vamos controlar aqui no... Ali, ó. Tá vendo? Aqui, ó, deve ser um 150. Tá. Olha lá, a cama baixou, olha. É mesmo. Dá pra ver a chama. Igual os mineiros. Olha, aqui, 200, 220. Mas onde é que controla aqui? 240. Não tem aqui. Essa é 260. Geralmente... E aqui? 290. Aqui vai ser um. Bom, agora é deixar ali. É, a altura de gastar um bolo normal. O mais alto é aqui, ó. Tá, mas pra essa é uma hora, né? Aqui, o mais alto é o mais alto. Se eu me emprestar só a corda um pouco, mas virar uma hora. Sim. É, né? É ficar de olho, na verdade, né? Já tá, a senhora está mais ou menos quanto aqui essa temperatura? 200 tá bom, tá? Ele já vai pegar, irmão. A gente vai olhando. Bom, agora enquanto eles acertam a temperatura, eu vou desligar que eu tenho que ir ali socorrer o irmão que me pediu. Ele
ele foi na cidade. É, o carro sabe? Foi. Tá. Foi na casa. Nossa, aquele carro lá tá dando um reflexo aqui. Pode abrir um pouco a janela? Pode abrir. Pode abrir.
Tá acabando a minha mão. Não, mas esse aí você pode
Queria aproveitar até o último violino, Bom, nós vamos agora ver então o resultado do bolo do nosso pastor. Se tiver tão gostoso quanto tá bonito, né, bem? O outro também ficou igual, Pris? Não, o outro fica meio cambeto, né, irmã? Ficou meio torto, por quê? Mas a engenheira, o marido da marido já... Ah, o forno, isso é o forno, né? É o forno. Colocou. A culpa não é do pastor, é o fogão. Olha, gente, aquele pastor ficou meio cambeta. Aquilo que eu falei? O pastor? Ô, meu pai. Ô, pastor, perdão, não falei que você era cambeta, não. Tá gravando tudo aqui, ó. Aqui, ó, tá faltando um calço. Aí a Marilda calçou. Aí a Marilda calçou, conclusão. Aí agora já foi, né? Já aconteceu isso aqui. Ele desceu pra cá. Desceu pra cá por conta disso, mas tudo bem. Vai estar gostoso do mesmo jeito.